Bom dia, gente! Tudo bem? Então, sabadão. Meus pais estão aqui. A gente vai ver agora minha escrivaninha. Tá um tempinho muito feinho. Mas tudo bem. É assim mesmo. Eles trouxeram o Joinville pra Blumenau, né? E depois que a gente vê a escrivaninha, a gente vai almoçar no meu sogro, que ele vai fazer feijoada. E aí, ô pai, vem cá. Aqui, ó. Dá um oi. Oi, gente, tudo bem? Estou na casa da filhote hoje, filhotinha. E aí, pai, conte, dê uma dica pro pessoal que quer fazer medicina ou tá fazendo medicina. Qual que é o seu conselho? Pra quem não sabe, meu pai é médico, cardiologista pediátrico. Não vou dizer há quantos anos pra ele não brigar comigo, né, pai? Não, não precisa dizer, mas eu entre faculdade e medicina, 39 anos. Qual que é o seu conselho? Ah, eu acho a medicina uma profissão sensacional. Você tem que se dedicar, mas ela te devolve todo o empenho que você tiver, tanto como satisfação pessoal, como financeira ainda. Não é tão bom, mas tá bom. Mas é melhor que as outras coisas, É né? melhor que outras coisas, mas assim, precisa muita dedicação e saber que você está no caminho que é esse de ajudar as pessoas. O que mais? Eu estou satisfeito com a minha profissão. Tá satisfeito, pai? Tô. Você é feliz? Sim, com minha profissão, sim. Qual que é a coisa que você mais gosta? Fazer eletrocardiograma mexendo nos botões do aparelho. Jogar videogame no. Jogar videogame o dia inteiro. Então tá. Um abraço, pessoal. Pai, refaz a tua conta aí de quantos anos de medicina você tem. Aparece aqui, aparece. Oi. Deixa eu subir o vídeo pra não ficar tão abaixado. Eu comecei a faculdade em julho de 1980. Então, entre faculdade e exercício da profissão, residências e tudo mais, são 41 anos. Conta, pai, como é que foi teu caminho assim das residências? O que aconteceu? Não quer? Então tá, então deixa pra outro dia. Outro vídeo. Outro vídeo, o papai vai falar sobre isso. Então, gente, estamos em casa já. Caçamos a escrivaninha. Não achei a escrivaninha que eu queria, acabei comprando com a penteadeira. Mamãe comprou pra mim, né, mãe? De presente. E agora, a gente, depois do almoço, estamos aqui e nós estamos viciados. Vou mostrar pra vocês. Nós estamos viciados nesse aqui, ó, que é Ultimate Master. É uma série do Netflix que é esses desafios de escalada, de, sei lá, enfim, desafios físicos. Aí os países ficam competindo entre si, enfim. E a gente tá assistindo isso desde ontem. Eu e o Rafa, a gente já tá assistindo há mais dias, né? Mas aí ontem nós viciamos o pai e a mãe também. Né, pai? É, positivo. Né, mama? Ah, gente, deixa eu contar. Enquanto a gente tava buscando a escrivaninha, vendo, procurando, né? A gente passou num lugar, no SESI, aqui em Blumenau. E daí meu pai começou a contar a história que ali foi o primeiro emprego dele depois que ele se formou, né, pai? Foi. O que que foi que você fez? Nós vimos para a Olimpíada do SESI, que foi a inauguração do complexo do SESI aqui em Blumenau, em 1986. E eu e mais alguns colegas de turma, nós viemos como médicos para cuidar dos atletas que competiam do SESI, que são funcionários das indústrias. E nós trabalhamos ali durante uns 3, 4 dias prestando assistência a esses E foi atletas. muito difícil ou só Não, ficaram lá? foi bem tranquilo, bastante trabalho, foi bem tranquilo. Foi muito bom. É, legal, né? Ele tem eu lembro que tem aquela o papelzinho, né, que era tipo um crachá de identificação. Bem legal. Mamãe também trabalhou aqui em Blumenau, né, mãe? Sim. Quando formou. Hospital Santo Antônio. No Hospital Santo Antônio, inclusive. É, isso aí.
E eu aqui com as minhas estatísticas tudo abertas, né? Passou pra vocês bem na caruda. Acontece assim mesmo. A gente, permanecemos em casa, assim, um dia de ficar em casa, né, pai? Em casa. Com os aquecedores bem ligadinhos no quentinho, porque tá um frio nessa cidade. Jesus, né, pai? Muito frio. Tá muito frio. Olha lá pra fora, só de olhar pra fora já dá pra sentir que tá frio. Você consegue sentir o frio. Estamos eu e o pai aqui no nosso computador, ocupamos a mesa. E o Rafa foi no mercado agora. Tomando chimarrão. E estamos aqui conversando. Eu e a mãe, vou mostrar pra vocês, essa é a parte legal. Eu e a mãe estamos olhando decor. Muitos decors. Olha só que lindo isso. Aí ficamos olhando isso. Deixa eu mostrar aqui. Os quadros. Isso aqui eu tô apaixonada. Achei muito lindo. Eu não sei se vocês ficam olhando essas coisas também, mas eu fico doida, doida, doida olhando. E você, pai, o que você acha de todas essas decorações? Ah, eu acho elas muito bonitas, muito bom gosto. Eu acho que se puder comprar, compra. Se puder comprar, compra. Compra. Fica legal. Melhora a sua casa, sua autoestima, seu visual. Eu acho que as coisas bonitas emanam um visual bom que te transmite sentimentos bons e você pode se sentir mais feliz. É aquela coisa, acho que tem alguns, se você parar pra assistir alguns vídeos, até vídeos antigos meus, ou vídeos que falam sobre produtividade, né? Eles dizem que você tem que estar num ambiente limpo e organizado. E às vezes pra você ter um lugar limpo e organizado, você precisa ter tipo uma prateleirinha, uma gaveta, alguma coisa assim. Claro que dá pra viver sem isso, eu não tô falando que não dá, mas eu sei que tem várias coisas de produtividade que falam sobre isso, de você manter o ambiente que você está querendo ser produtivo, limpo e organizado, um ambiente que te agrade pra que você se sinta bem e consiga produzir mais. E isso realmente faz todo sentido, né, pai? Claro que faz. As coisas funcionando direitinho, você... Não tem entraves na sua produção, seja o que for, mesmo que você esteja mexendo no computador, se ele estiver funcionando bem, a tua satisfação em estar trabalhando com ele, assistindo um vídeo, é muito maior do que algo que esteja travando e te chateando. É, né? Claro. Legal essa reflexão, gostei. Estamos bem conversadeirinhos hoje. Sim. Gente, a mãe vai me mostrar um aplicativo de cardiopatias. Vou filmar pra vocês verem também. Vai lá, mãe. É gratuito, tá? Como é que é o nome? Heartpedia. Tá, vai lá, clica aí, vamos ver. Pelo menos eu acho que é gratuito. Ela acha que é gratuito. Deve ser, né? Eu acredito que seja. Ó, os tipos de defeitos na parte de cima do coração, que a gente chama de comunicação interatrial. Então, defeito do septo atrial, tipo segundo. Você abre e aí ele mostra o defeito. Aí, o coração normal, o defeito, onde está o buraquinho aqui. Uhum. E quando você faz o reparo com a cirurgia. Ah, que legal! Tá? Aí, se você tiver o defeito tipo seio venoso, que é mais perto das veias, ó. Aí ele tá mostrando, então, o normal do coração, uhum. O defeito, uhum. E o reparo. Nossa, bem legal. Tá? E, voltando, vamos ver aqui um bem, o mais comum. Mostra um bem diferente, um bem, tipo, uma transposição, uma coisa assim, que dê uma coisa bem diferente. Então, vamos lá. Tetralogia, transposição das grandes isso, artérias. Aqui, ó. Esse é o coração normal. Não, esse é o defeito. Esse aqui é o coração normal. Uhum. Esse aqui é o defeito. E como é que fica o reparo, ó. Eles trocam as artérias. Então, tá aqui a costurinha do que é feito. Mas vamos ver aqui, ó. Um que fica bem fácil das pessoas verem. Que é a cortação da aorta. Ah, ó. Então... Né? Vamos ver o normal ela fica inteirinha, aí o defeito é aqui, ela tem esse estreitamento ali, e o reparo, que eles cortam e... Ou dilata, né, também, mas enfim. É. Okay. Bem legal isso aí, mãe. Tá. Parabéns pela dica. Tá.
Bem legal. Gente, dica de aplicativo pra vocês. Heartpedia é do Cincinnati Children's Hospital. Ele mostra os defeitos cardíacos, o coração normal e como fica. Vou mostrar aqui pra vocês esse aqui. Por exemplo, esse aqui. Aqui o defeito, ó. Daí você consegue ver o coração normal e como ele fica depois que faz o reparo. Deixa eu pegar um outro aqui. Um outro aqui um pouco mais... esse aqui pode ser, ó. O defeito, o normal e o reparo. Bem legal, né?